I'ma get it, you know I be on the way. Yeah, on the way. I'm on the way. I'm on the way. Fala galera, como é que vocês estão? Tô aqui numa produção, certo? De um vídeo institucional. E a gente estava gravando, até agora há pouco, alguns fakes de câmera, porque a gente, assim, quando chegou, fez algumas imagens de drone. O vídeo é esse daí que vocês estão vendo na tela, vocês viram no começo. E aqui a gente está no dia da produção, né? E começou hoje um dia um pouco mais chuvoso, mas depois o sol abriu para a nossa vantagem, né? Porque se tivesse um dia chuvoso aqui não ia ficar tão bonito a questão da fotografia. E a gente está aqui hoje com o Mini 2, que eu já fiz review aqui no canal sobre ele, certo? E esse é um drone que é compacto, mas eu consigo incluir ele em produções porque ele tem um 4K bastante legal. Eu consigo trazer esse drone para as produções porque ele tem um 4K bem nítido. Então agrega com a câmera que eu estou filmando, tá? Ela consegue casar bem as duas junções, porque essa câmera que eu estou filmando aqui é uma Canon RP, tem uma textura bem massa com essa lente aqui, que é 24mm, e foi inteiramente filmada com essa lente. Ela está com ambas as câmeras do drone e da minha aqui, elas estão com um filtro ND, porque como vocês estão vendo aqui o dia está bastante ensolarado, e para manter a velocidade de obturação o mesmo da quantidade de quadros por segundo, eu consigo colocar o filtro ND para preservar essas características da fotografia, beleza? Aqui também, ó, o drone está com o filtro ND e a câmera para dar um match na parte de cor ali na fotografia e a gente manter aquele motion blur, beleza? Eu estou mostrando aqui para vocês como está sendo. A gente fez algumas imagens lá na sede da Autoescola. Aqui é o pátio, é onde a parte prática acontece. Eu estou filmando aqui e uma coisa interessante de eu estar filmando, que eu já passei por todos esses processos, já fui aluno dessa Autoescola que eu estou fazendo parte, né? Estou fazendo a filmagem e eu sei cada processo de fazer a baliza, passei por todos eles e hoje eu sou habilitado, né, com a carteira de carro, que é a carteira B, e é por conta da Autoescola. Então hoje é um cliente recorrente meu, mas o que eu quero pontuar aqui, porque eu já passei pela experiência de ser um aluno, então eu sei as dificuldades, as partes que, né, seria interessante uma pessoa de assistir. E você passar por essa experiência, você sendo um videomaker, você sendo uma pessoa que vai filmar, é muito importante, porque você sabe os detalhes ali do que precisa estar no vídeo, né, numa manobra ali na hora de fazer a baliza, na hora de fazer a garagem. Todas essas peças são bastante importantes na hora que você está montando um vídeo, certo? Então, queria passar isso para vocês e dizer que estou aqui, né, ansioso. Ainda não vi o resultado, mas vocês já estão vendo o resultado do vídeo e espero que vocês gostem, beleza? No entanto, a gente está dando uma pausa aqui porque já a gente vai começar outra filmagem, beleza? Mas é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo mais rápido hoje. E com as dúvidas em relação às configurações, né, de edição, de cor, podem deixar aqui nos comentários desse vídeo que eu vou responder vocês, beleza? Valeu e até o próximo vídeo. Vamos nessa. Chave neles, chave nível. Vamos nessa. Explodiu o céu, meu Deus.